Boa tarde a todos. São 15 horas, com a presença de 35 vereadores. Daremos início à nossa reunião ordinária do dia 7 do 7, 7 do 6 de 2022. Convido o vereador Rubão. Para da tribuna fazer a leitura das Sagradas Escrituras. Aqui, ó, tá aqui, ó. Oi, boa tarde a todos. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te apoies na tua própria prudência. Pensa nele em todos os teus caminhos e ele conduzirá teus passos. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 43ª reunião ordinária, realizada no dia 3 de 6 de 2022, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Já é o secretário, né? Às 15 horas e 2 minutos, passamos à ordem do dia. Senhor secretário, por favor, ler o próximo projeto em pauta. Muito bem, presidente dessa sessão, vereador. Professor Juliano Lopes, muito boa tarde. Boa tarde aos vereadores e vereadoras. Boa tarde a vocês que estão aí na galeria acompanhando essa sessão plenária. Sejam muito bem-vindos a essa sessão, Rafa. E também os que estão nos acompanhando aí pelas redes sociais, sejam muito bem-vindos. Ordem do dia, primeira parte, projeto número 1. Projeto de lei 320/2022 já está no segundo turno. Ementa, concede reajustes remuneratórios aos servidores e empregados públicos da administração direta e indireta do Poder Executivo e da outras providências. Emendas não há. Quorum é 2/3 dos membros da Câmara. São 28 vereadores para aprovação desse projeto em segundo turno. A votação é nominal. Os pareceres das comissões: Legislação e Justiça, pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade. Orçamento e Finanças Públicas, pela aprovação. Em discussão. Para discutir, senhor Para presidente. discutir, vereador Bruno Miranda. Boa tarde, caro presidente Juliano, secretário Cláudio, demais colegas, vereadoras, vereadores. É o segundo turno de um projeto que concede reajuste aos servidores públicos municipais. Projeto que veio para essa casa após intensa negociação entre os sindicatos, entre o executivo, e que ontem nós já conseguimos deliberar em primeiro turno. Queria aproveitar e agradecer aos presidentes e os membros das comissões de Legislação e Justiça, de Orçamento, de Administração Pública, que a todo momento se colocaram à disposição para que a gente pudesse tramitar de forma célere esse projeto tão importante para o funcionalismo público municipal. Agradecer à nossa presidente, Nelly Aquino, pelo apoio na condução dos nossos trabalhos aqui e na interlocução com as lideranças da casa também. É importante a gente registrar a importância da vereadora Nelly na presidência, na condução, no apoio à condução dos trabalhos aqui. Então, encaminhar o projeto, presidente, pela aprovação no dia de hoje. Obrigado. Obrigado, vereador. Em discussão, em votação, senhores vereadores. Por favor, registre os seus votos. Essa
Junção da Massa. Pera aí, presidente, tá voltando, ó. Vai falar aqui? Eu? Pô, dependendo do que você falar, eu vou É só o Gabriel que não votou. Ué. Declaração de voto.
Encerrada a votação. Com 38 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, fica aprovado o projeto de lei número 320/22. Declaração de voto, presidente. Para declaração de voto, vereador Claudinei Durim. Senhor presidente, senhor secretário, senhoras vereadoras, senhores vereadores, a gente vota esse projeto aqui nessa casa com a celeridade que foi necessária e a gente fica aqui extremamente satisfeito de poder dar para o funcionalismo público de Belo Horizonte a resposta que ele tanto esperava. E nessa oportunidade, senhor presidente, eu queria aqui registrar com muita alegria nessa casa a presença da professora Maria Cristina, acompanhada aqui do nosso Antônio Alberto, o Beto, do Lions Club de Belo Horizonte, aqui do Distrito de Santa Teresa, que fazem nessa casa hoje uma visita. O Lions, que exerce um papel social tão importante no mundo inteiro, por onde passa, a gente vê lá a presença do Lions Club. E, na verdade, o que nos satisfaz muito é ver que, nesse momento de crise que o mundo atravessa, o Lions está presente em cada metro quadrado do nosso planeta. Então, professora Maria Cristina, Beto, sejam bem-vindos a essa casa, que é a casa da população de Belo Horizonte. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Senhor secretário, faz a leitura do próximo projeto em pauta. Item 2, projeto de lei 174/2021, segundo turno. Ementa, dispõe sobre a criação do programa Empresa Amiga da Saúde da Mulher e da Outras Providências. Autoria, vereadora presidente da Casa, Nelly Aquino, vereador Álvaro Damião, vereador Dr. Célio Frois, vereadora Fernanda Pereira Altoé, vereadora Flávia Borja, vereador Gabriel, vereador Irlan Melo, vereador Jorge Santos, vereador Marcos Crispim, vereadora Marilda Portela e vereador Vanderlei Porto. Emendas A. Quórum, a maioria dos membros da Câmara, são 21 vereadores para aprovação do projeto em segundo turno. A votação é nominal, parecer das comissões Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade, pela Regimentalidade das Emendas 1, 2 e 3. Mulheres, não há. Saúde e Saneamento, pela aprovação da Emenda 1 a 3. Administração Pública, pela aprovação da Emenda 1, 2 e 3. Há requerimentos. Senhor Presidente, requerimento 82/2022. Senhor Presidente, requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, 23, combinado com o artigo 160, parágrafo 5º, ambos do regimento interno, seja votado com preferência em segundo turno. Beleza? O projeto de lei número 174/2021. Alterando-se a ordem de preferência de votação prevista no artigo 160, parágrafo 2º, do Regimento Interno. Belo Horizonte, 7 de junho de 2022, vereador Gabriel. Deferido. Requerimento 84/2022, senhor presidente. Requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, incisos 22 e inciso 28 do Regimento Interno, seja votada com preferência a emenda número 3 ao projeto de lei 174/2021. Vereadora Isa Lourença, do PSOL. Deferido. Requerimento 85/2022. Senhor Presidente, requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, incisos 22 e 28, do Regimento Interno, seja votada com preferência a emenda número 2 ao projeto de lei 174/2021. Vereadora Isa Lourença, do PSOL. Deferido. Em discussão. Para discutir, vereador Wesley. Presidente, boa tarde. A pedido da autora
do projeto, a nossa presidente Nelly Aquino, eu peço 142 ao projeto. Deferido. Senhor secretário, faça a leitura do próximo projeto em pauta. Item 3, projeto de lei 180/2021, segundo turno. Ementa, dispõe sobre os direitos dos estudantes matriculados em instituições do Sistema Municipal de Ensino que integrarem delegações participantes de eventos esportivos oficiais. Autoria, o ilustre vereador Léo. Emendas A, quórum a maioria dos presentes. A votação é simbólica. Pareceres das comissões, Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade, pela Regimentalidade das emendas 1 e 2, com a apresentação de subemenda à emenda 1. Educação, Ciência, Tecnologia, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo, pela aprovação das emendas 1 e 2 e pela rejeição da subemenda 1 à emenda 1. Há requerimentos. Requerimento 86/2022. Senhor Presidente, requeiro a Vossa Excelência os artigos dos termos do artigo 135, 23, combinado com o artigo 160 do parágrafo 5º, ambos do regimento interno, seria votado com preferência de segundo turno, a emenda número 1/2021, ao projeto de lei número 180/2021, alterando-se a ordem de preferência de votação prevista no artigo 160 do parágrafo 2º do regimento interno. Belo Horizonte, 7 de junho de 2022, vereadora Macaé Evaristo, do Partido dos Trabalhadores. Deferido. Em discussão? Em votação? Iremos votar primeiro o Para discutir, vereadora? Vem caminhar ou discutir? Ok. Caminhar. Ok, obrigada. Gente, boa tarde. Esse projeto, originalmente de autoria do vereador Léo, é um projeto muito interessante, porque ele resguarda o direito dos estudantes que são atletas a participarem de campeonatos externos e, posteriormente, terem direito à reposição das atividades letivas, dos seus trabalhos, enfim, não perderem seu tempo letivo em função de estar representando o país em campeonatos e modalidades. A nossa emenda aqui ao projeto, ela estende, né, esse benefício também aos estudantes que são artistas, que atuam e que participam também, muitas vezes, de eventos internacionais que representam o país. E, portanto, a gente considera que é importante que esses estudantes eles tenham garantido, né, o seu direito às atividades letivas. Por isso, eu pedi a precedência. E encaminho o voto sim ao projeto. Obrigado, vereadora. Para encaminhar, vereadora Marcela Trópia. Presidente, eu estou vindo encaminhar aqui em nome da bancada do Novo, a pedido da minha líder, vereadora Fernanda Pereira Altoé, porque o projeto, a princípio, ele já era muito ruim. E eu quero trazer um exemplo pessoal aqui, que eu tenho um irmão que foi atleta, foi jogador de futebol e de futsal. Ele treinava no Minas e no Galo e foi Jaguatirica de Ouro do Promove, para quem lembra do Promove, que ele tinha mais de 80% de rendimento em todas as matérias. Então, a gente não pode banalizar a sala de aula em detrimento de outras atividades, porque é, sim, conciliável. Claro que a gente tem que pensar em jornadas diferentes, inclusive, por isso, defendo o homeschooling, para que os alunos possam ter essa flexibilidade quando a vida profissional se torna inconciliável com a jornada tradicional das escolas. Mas não é assim, colocando todo mundo dentro desse bolo, porque, senão, daqui a pouco, essas crianças sequer vão estar estudando.
Então, assim, o projeto era ruim, o substitutivo melhora um pouco o projeto e a gente encaminha o voto a essa emenda em específico como não. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Em discussão? Em votação? Senhores vereadores, por favor, ocupem seus lugares, a votação é simbólica. Vai caminhar? Ok. Estamos votando, nós estamos votando o substitutivo número 1. Eu quero, sou autor do projeto, esse projeto ele busca que aquelas pessoas que participam de várias competições esportivas, né, e às vezes fazem viagens, que elas não sejam preocupadas, que elas não percam, por exemplo, questão de frequência, não sejam prejudicadas, por exemplo, nas suas escolas. O projeto, a Macaé, ela inclui outras atividades culturais, né, Macaé? Artísticas. Então, por exemplo, se a pessoa sair para fazer uma dança em algum lugar, apresentar os shows em algum lugar, que elas também não serão penalizadas. E o projeto arrumado pelo vereador Gabriel na Comissão de Legislação e Justiça retira esse ponto. Eu quero dizer, como autor do projeto, me atende tanto o substitutivo, quanto o substitutivo da Macaé, quanto o substitutivo feito na CLJ. E vocês que se virem aí. Obrigado, vereador. A votação é simbólica. Senhores vereadores, por favor, ocupem seus lugares. Vereador Léo, vereador Jorge, ocupem seus lugares. Ocupem os seus lugares. Estamos votando o substitutivo número 1 da vereadora. A emenda ao substitutivo número 1 da vereadora Macaé Vaisto. Ok? Os vereadores favoráveis ao projeto, fiquem como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Com 8 votos contrários, fica aprovado o substitutivo número 1 e ficam prejudicados fica prejudicado o projeto, a subemenda número 1 ao substitutivo número 1, a emenda número 12. Pronto, vai aos 32? Tá bom? Senhor secretário, por favor, faça anúncio dos próximos projetos para próximas sessões. 47ª reunião presidente, ordinária. Presidente, quer devolver data... 142? Devolver 142? Devolver 142 aí. Ok. Presidente, artigo de liderança. Deferido. Senhoras e senhores vereadores, ontem eu recebi, vereador Crispim, queria atenção de Vossa Excelência, eu recebi um pedido à noite do vereador Crispim, que um assessor meu tinha feito uma postagem nas redes sociais, numa praça lá no Alto Vera Cruz, dizendo que, a pedido dele, o nosso gabinete tinha feito uma obra ali naquele lugar. O vereador Crispim me ligou à noite e falou, olha, Léo, aquilo ali foi a gente que fez o grafite, a pintura, inclusive com dinheiro próprio, com pessoas da comunidade falando e tal, tal, tal. E eu estou muito chateado com isso. Eu liguei imediatamente para o assessor, pedi para ele retirar do ar. E hoje de manhã cedo eu vim saber, isso foi à noite, né, Crispim, ontem, ele retirou imediatamente, eu e o vereador nos comunicamos. Então, para só deixar claro o que aconteceu, existe um pedido que foi feito dessa liderança, que é o Júlio do Alto, ele fez ao meu gabinete encaminhou o pedido para limpeza daquele lugar. Esse pedido tem a resposta, inclusive eu gostaria que a minha assessoria pegasse lá em cima o pedido e a resposta para eu entregar para o vereador. Aí foi feita uma resposta dizendo que seria atendido o meu pedido, que eles fizeram a limpeza. Posteriormente a essa limpeza do local,
Aí, sabendo da boca do vereador Crispim, ele foi lá, fez um grafite, ficou muito bonito, por sinal, parabeniza lá os meninos que fizeram o grafite, fizeram lá o grafite e pintaram. Então, só para deixar claro, acabou que teve um pouco de cada coisa, né, vereador? Então, teve realmente o pedido, foi feito pelo Júlio, para limpeza, teve esse pedido meu encaminhado para a prefeitura, teve a resposta da prefeitura, teve a ação da prefeitura, e após essa ação da prefeitura, teve uma ação da comunidade, encabeçada pelo vereador Crispim e outros, que fizeram isso. Então, essa ação conjunta acabou entregando para a comunidade um local limpo, mais agradável, bonito, com uma obra de arte feita pela comunidade. Então, eu queria esclarecer a Vossa Excelência e dizer que, assim como aquela outra vez que nós tivemos na comissão de transporte, né, Wesley? Foi na de transporte, né, o presidente? Na de transporte. Quando eu recebi o pedido de alguém da população, de uma pessoa, não me recordo o nome, pedindo uma melhoria numa rua. Eu não sabia, não, né, nem que sabia onde Vossa Excelência morava, era a rua do vereador Crispim. Então, alguns vereadores que sabiam, falaram disso, suspenderam a votação do projeto. Eu liguei para o vereador, falei, vereador, olha, chega lá milhões de pedidos para mim, o que a população me pede, sendo algo plausível, eu peço. Liguei para o vereador, vereador, o que Vossa Excelência, obviamente, na rua de Vossa Excelência, vamos assinar conjunto? Aí eu falei, claro, Léo, pô, na minha rua tem que assinar. Eu falei, ó, e lá na sua região, outras coisas que tenham para a gente assinar conjunto? Minha assessoria foi a assessoria dele, nós retiramos os meus requerimentos, fizemos todos em conjunto. Eu acho que aqui o mais importante do que ser pai da criança é a criança nascer. Né, Crispim? E nós estamos juntos fazendo muitas crianças nascer lá no Alto Veracruz. Parabéns aí pelo trabalho, meu amigo vereador Crispim. Senhor secretário, faça a leitura do próximo projeto em pauta. Item 2, projeto de lei 174/2021, segundo turno. Ementa, dispõe sobre a criação do programa Empresa Amiga da Saúde da Mulher e da Outras Providências. Autoria, a ilustre vereadora, presidente dessa casa, Nelly Aquino, ao vereador Álvaro Damião, vereador Dr. Célio Frois, vereadora Fernanda Pereira Altoé, vereadora Flávia Borja, vereador Gabriel, vereador Irlan Melo, vereador Jorge Santos, vereador Marcos Crispim, vereadora Marilda Portela e vereador Vanderlei Porto. Emendas A, quórum a maioria dos membros da Câmara. São 21 vereadores para aprovação do projeto. Votação é nominal. Precisa das comissões Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, Legalidade e Regimentalidade das Emendas 1, 2 e 3. Mulheres, não há. Saúde e Saneamento Básico, Saúde e Saneamento, pela aprovação das Emendas 1 a 3. Administração Pública, pela aprovação das Emendas 1, 2 e 3. Há requerimentos. Já foram lidos requerimentos em discussão. Para discutir? Para discutir, vereadora Nelly Aquino. Vereador Juliano, Cláudio, vereador Ilcinho, todos os meus colegas. Esse projeto é um projeto bem simples e que não trará grandes transtornos. É para que todas as empresas, é para incentivar as empresas a cuidar da saúde da mulher e incentivar as mulheres que ali trabalham, fazer o seu controle, fazer os seus exames. E todas as empresas que fizerem isso receber um selo, Empresa Amiga da Mulher. Então, é um projeto simples, mas para construir uma política voltada para as mulheres que se preocupa realmente com a saúde da mulher. Com isso, eu peço a todos os meus colegas que votem sim nesse projeto, que tenho certeza que vai ser sancionado pelo prefeito Fuad, que é o oposto do prefeito Calil, que nós aprovamos aqui o projeto para a sala de amamentação e ordenha, e o prefeito vetou, nós derrubamos o veto, e ele fez o quê? Entrou com a DIN. Por quê? É inimigo de mulher, mas o atual prefeito é amigo da mulher.
Então, você está rindo, né, Brunão? Mas é verdade. Peço a todos os nossos colegas, amigos das mulheres, que votem sim, por favor. É isso aí. Em discussão, vai caminhar a vereadora Flávia Borja. Gostaria só de encaminhar o voto sim, parabenizando a iniciativa da nossa presidente, vereadora Nelly Aquino, dizendo que é um incentivo para as empresas. A gente também já teve um projeto aqui, Empresa Amiga da Criança, e a gente sabe que esse projeto, Empresa Amiga da Mulher, vai ser mais um incentivo para a saúde integral da mulher e a saúde para que ela veja, né, e esteja em dia com os seus exames de mamografia, de ultrassonografia. Encaminho o voto sim. Para encaminhar, vereador Jorge Santos. Presidente Juliano, senhor secretário, nobres vereadores e vereadoras, parabenizar a nossa amiga, para mim também é uma honra fazer parte desse projeto, e dizer que viva a mulher, né? Embora nós vivemos num mundo hoje que tem um pouco de machismo, mas isso tem que acabar. Então, parabéns à vereadora e os nossos colegas que também assinaram junto esse projeto. Por isso, eu encaminho sim ao projeto. Senhores vereadores, em votação, estamos votando o projeto agora. Registre seus votos. Você viu a liderança de governo fugindo de votar, né? Vereador Nicolas. Eu larguei o salto, amiga. Vereador Bruno Miranda. Não, votou no projeto. Nesse caso, sim. Ah, é? Mesmo vamos observar o que ele vai falar. Ah, quem que é? Ah, quem que é esse? Vereador Bim. Vereador Claudinei Durim. Estamos aguardando o vereador Bim da ambulância.
É encerrada a votação. Com 38 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, fica aprovado o projeto de lei número 174/2021. E fica prejudicado o substitutivo número 1 e fica prejudicado todas, só o substitutivo. Agora a votação ao item 2 da emenda aditiva número 3, de autoria da Comissão de Mulheres. Vai caminhar? Vereador Juliano, são duas emendas que vão ser votadas e eu já vou aproveitar aqui encaminhar as duas. Votos sim, são emendas que favorecem o projeto. Um da garantia que as funcionárias e colaboradoras terão preservada sua autonomia e sigilo de diagnóstico e privacidade de seus dados, que é muito importante. E a outra é que a ultrassonografia mamária será contabilizada quando não for possível fazer a mamografia. Então, eu peço a todos os colegas, voto sim nas duas emendas. Para encaminhar, a vereadora Isa Lourença. Boa tarde, presidente. Boa tarde, todo mundo. Também vou aproveitar e encaminhar as duas emendas que a nossa equipe achou interessante fazer. A primeira é uma emenda de proteção para as funcionárias das empresas, para que tenham seus dados, seus diagnósticos, sua autonomia preservada, isso é fundamental, então gostaria de pedir o voto sim ao projeto, a emenda. E a segunda é sobre a realização, então, do exame de ultrassonografia mamária, quando não for possível a realização da mamografia, que também a gente pede o voto sim a essa emenda, no intuito de contribuir para esse projeto. Obrigada. Obrigado, vereadora. Em votação. Senhores vereadores, por favor, registre seus votos. Professora Marli, registre os votos. Estou aguardando o pessoal. Aguardando a vereadora Duda, aguardando o vereador Gabriel, Álvaro Damião. Dois minutos, vai encerrar, sim.
Vou encerrar, gente. Também não. É encerrada a votação. Com 36 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, fico aprovado a emenda aditiva número 3. Agora iremos votar. Para declarar a voto. Declaração de votos, vereadora Nelly. Eu quero agradecer a todos os nossos colegas, a todos os colegas que assinaram o projeto, os colegas do bloco. Agradecer a todos que votaram sim. Eu acho que é assim que a gente vai fazendo uma política diferente, uma política que se preocupa com todos. Muito obrigada, Juliano, e muito obrigada a todos que votaram conosco nesse projeto. Senhores vereadores, em votação, a emenda de número 2. Não, falta mais uma emenda. Não. Em votação. Senhores vereadores, por favor, registrem seus votos. Álvaro Damião, vereadora Duda, bispo Fernando Luiz, vereador Hélio, vereador Reinaldo Gomes. Encerrada a votação, com 33 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção, fica aprovada a emenda de número 2. O senhor secretário fará anúncio dos próximos projetos a serem votados nos próximos dias. 47ª reunião ordinária, data 9 de junho de 2022, às 14h30, projeto de lei número 966/2020, segundo turno. Autoria, Comissão Especial de Estudo, Racionalização do Estoque de Normas do Município. Ementa, consolida a legislação que institui datas comemorativas no município de Belo Horizonte. Projeto de Lei 142/2021, primeiro turno. Autoria, ilustre vereadora Marcela Trópia, do Partido Novo. Ementa, institui a Política Municipal de Prevenção ao Abandono e Evasão Escolar no município. Projeto de Lei número 338/2022, primeiro turno. Autoria, Executivo, mensagem número 23, de 3 de maio de 2022. Ementa, concede reajustes remuneratórios aos servidores da área de atividade de educação da administração direta do Poder Executivo e da outras providências. Obrigado, vereador. Às 15 horas e 47 minutos, vamos à segunda ordem do dia para o grande expediente. Agora, para assuntos relevantes do dia, vereadora Macaé Evaristo. Boa tarde, presidente Juliano.
Eu queria utilizar esse momento aqui, primeiro para saudar as professoras, professores aposentados que estão acompanhando o nosso plenário hoje. Elas têm feito aí uma peregrinação, têm conversado com todos os parlamentares dessa casa, fazendo um pleito muito justo, que é o reconhecimento dos direitos já adquiridos no momento da sua aposentadoria. Então, elas estão trazendo a essa casa duas emendas ao projeto de lei do Executivo Municipal e querem muito poder debatê-las e discuti-las com todos os parlamentares dessa casa, né? Espero que a gente consiga responder aí a todos os anseios, todas as demandas e, né, responder. Agradecer aqui, porque tem a presença maciça aqui dos professores, desejar boa tarde e vamos acompanhando, né? Eu acho que é uma demanda importante, que é a demanda da aposentadoria. A aposentadoria também faz parte da nossa vida útil. O trabalhador, ele faz um projeto de vida. E o tempo dele de aposentadoria faz parte desse projeto de vida. Obrigada, viu? Juliano, obrigada. Obrigado, vereadora. Para assuntos relevantes do dia, vereador Gilson Guimarães. Hoje, quero dar os meus parabéns ao secretário Josué Valadão pelo seu aniversário. Deus abençoa, secretário. Seja feliz. Quero deixar aqui o meu repúdio à Copasa. De novo, Copasa. De novo, vocês estão indo na comunidade, está furando os asfaltos da comunidade, deixando água vazada dentro da comunidade, destruindo o asfalto da comunidade. Asfalto esse que nós conseguimos junto com a Prefeitura de Belo Horizonte. E hoje a Copasa entra dentro da comunidade com um trabalho de péssima qualidade, deixando água vazando nas ruas e deixando muitas das vezes as pessoas sem água. Não adianta mandar para mim recado pela internet, mandando ligar para vocês. Vocês precisam fazer uma apuração dentro da comunidade. É preciso fazer uma vistoria e ver que vocês não estão fazendo um trabalho de excelência dentro da comunidade. De novo, Copasa, as pessoas precisam ser respeitadas. Eu recebo várias reclamações de vários bairros periféricos, aonde o trabalho que a Copasa, que pertence ao Estado de Minas Gerais, faz de péssima qualidade. Isso quando a água, quando abre a torneira, sai tanto ar que quando chega a conta, as pessoas estão pagando ar que vem pelos canos da Copasa. Por que que vocês não vêm no meu gabinete? Por que que vocês não atendem os telefonemas que são dados a vocês? De novo, Copasa, peço mais atenção com os moradores de periferia. Porque com o povo, Copasa, não se brinca. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Isa Lourença. Obrigada, presidente. Nossa, está altão isso aqui. Quem colocou o microfone alto desse jeito? Aí, valeu. Obrigada. Pessoal, quero só fazer como a minha companheira aqui, professora Macaé, e saudar as professoras aposentadas que estão aqui hoje na galeria e que estão fazendo um esforço militante muito importante para garantir os seus direitos, conversando com os vereadores, conversando com todo mundo aqui nessa casa. Dizer que esse espaço da Câmara Municipal é um espaço de disputa e que as professoras aposentadas são fundamentais nas disputas que precisam ser feitas para garantir os direitos delas aqui dentro dessa casa. Então, queria, assim como o Macaé, dar um salve para as pessoas e nos colocar à disposição. No que depender de nós, vamos lutar até o fim aí pelos direitos de vocês. Valeu, viu, gente? Obrigado, vereadora Isa. As 15 horas e 52 minutos, não temos mais oradores inscritos. Declaro encerrado nossa sessão. Tenham todos uma boa tarde e até amanhã às 14 horas e 30 minutos, se Deus assim permitir.